So in hande te odi esa vai de muito tarde. Ah, no, de alo do de me wanu taha nya ha he ide muito no. Muito de amo iwa ide no hide da te un bahau de ite anu da. Bahau da do bahau he do de muito nya bahau. Pegamos, viemos de caminhoneta, na F1000, viemos pra, de lá pra cá, em cima da caminhoneta, tá ligado? Foi o poeirão daqui, de lá pra cá, tudinho. Eu, minha mãe, meu pai, a minha irmã, minha sobrinha, tinha acho que 5, 6 meses, meu primo e meu cunhado, viemos pra cá. Meu irmão e meu outro primo já tava aqui, já, marcando o lugar. E na hora que nós chegamos, aí que nós vimos um trem feio, não tinha nada, nada, nem um barraquinho, nada feio. Era um... Só que nós morávamos do... Nós viemos acampar do outro lado aqui dessa estrada, assim. Nós fomos acampar. Não, a terra é aqui. Então tá bom. E bremos, limpar, fazer um barraco tudo no mesmo dia. Daí ficamos todo mundo junto, não tinha outro meio, né? Daí estamos acampados um tempo, daí começou os fogos, que a gente não conhecia, pra lá não queimava fácil. E vinha, acho que minha irmã tem um bocado de foto. Chega e sumia, fogão, fumaceirão, fogão assim, queimando tudo. Essa aqui tá sendo praticamente a minha segunda casa agora. Passa os dois períodos do meu dia aqui, de manhã, à noite, de tarde mesmo, só para ficar em casa. O resto é tudo aqui na faculdade. Semente, ela, para ela se tornar uma semente, primeiro ela tem que ser uma flor, né? E a flor, por mais que ela seja delicada, ela é muito forte. Eu vejo essa transição da flor e o fruto, talvez da minha escolha no ensino médio de qual curso fazer da faculdade. Então eu vejo assim que a flor que eu era no meu ensino médio, relacionando com a semente, talvez hoje já é um fruto verde no meu curso de biologia. Agora, ao longo desses 4 anos, ver como que ele vai madurar. Se Deus quiser, não vai abortar por causa das mudanças climáticas. Pela cultura mesmo, a gente já conhece, né, os fenômenos, o clima. Mas quando você está focado e quando faz o zoom, né, do assunto, você percebe, né, as mudanças. Assim. Se a ziarangue não colhesse, se eu não fizesse trabalho de semente, eu não me importaria com as mudanças. Está acontecendo mudança, está acontecendo. Mas eu não sei onde, como e quando que está acontecendo. E aí, como a gente está muito ligado na semente, e a gente acompanha, né? Floração, frutificação, porque as coletoras não querem perder época de colher, elas conseguem agora sentir e ver, porque elas é que trabalham com a semente, né? E a cultura do branco também, que a gente aprende, né, que está acontecendo mudança e tal. A gente traz aqui para fazer uma comparação com a nossa cultura e realmente ele está mudando. Tuba, Tuba. É. Bom dia, Tauá, Pacane. Olá, Romero. Cheguei ontem, tá tudo bem por aqui. E você ali? Positivo. A gente está aqui no Moigu. Estamos fazendo trabalho aqui com o Oremé, a gente está terminando hoje. Ah, positivo. Então tá bom. Nós estamos aguardando vocês por aqui amanhã, então.
Aqui, ó. É por causa da quentura, né? De tanto que o sol esquenta. Olha o que que tá acontecendo. Tá secando, né? Aí tá quebrando. É, esse aqui tá bem seco, ó. Até apodreceu, ó. Aqui, ó. Tudo que tá acontecendo por causa do sol, da quentura do sol, é o que a gente vê aqui, né? Pra lá era água, a gente andava com a água na cintura. Hoje pode ver que só poeira, né? Então, isso é uma coisa que preocupa muito. O landi é coletado na água mesmo, quase precisa de canoa. Agora não, agora a gente está no seco mesmo, bruto. Não dá nem para entender o que, que significa isso daqui. Então foi uma coisa que mexeu muito, até a gente fica preocupado, porque os frutos daqui a pouco não vai existir, eu acho. Se a gente, por mais que a gente tentar ajudar a natureza, tá difícil da gente conseguir, né? Porque a gente não tem como. Para quem viu isso aqui, com a água, mais ou menos 1,5 metro de água dando na cintura, hoje em dia a gente vê isso aqui, a gente fica até meio chocado, né? De ver. Ano passado a gente teve esse problema, né? Com o caititu, que vem atacar as nossas roças, né? Mas eles estão vindo para cá por quê, tá lá? Olha, o que a gente entende é por causa do desmatamento, né? Da destruição em volta do nosso território. Aí não tá tendo mais comida lá longe, então eles estão entrando, tá vindo cada vez mais para cá procurar esses alimentos, né? Aí quando acaba lá na nossa casa, por exemplo, farinha, polvilho, aí a gente busca na roça, aí não tinha mais, né? Já derruba tudo, já arranca tudo. Aí fica muito difícil de a gente ter aqueles alimentos que a gente precisa guardar na casa, né? Olha, aqui em volta, mais são as pessoas pecuaristas, né? Que estão destruindo em volta do nosso território. E também madeireiras também, né? Mas pecuarista, eles varrem tudo, né? Derruba tudo de uma vez, né? Faz aquela roça grande de boi, né? Então, isso que tá empurrando esses animais mais por dentro da floresta. O Zigpen fazia assim, ó. Eles olhavam as sinais da natureza, olhavam que vai chover, queimava a roça, no dia seguinte já chovia. E apagava. Aí eles seguem esses sinais, mas a chuva não vem. Querem seguir as regras antigas, mas o tempo não acompanha essas regras antigas. Ou seja, a gente não está mais confiando nos nossos sinais. Aqui, pra gente, o caju começa a dar sua flor em maio, aí ele fica junho, e lá para julho e agosto ele começa a dar os frutos maduros. Só que o que está acontecendo? A gente já está no mês de junho, passou o mês de maio e ainda o caju não teve a sua chuva. Se a gente olhar, o capim tá todo cheio de pó, as folhas do caju tá todo cheio de pó. Então é isso, é uma das coisas que está acontecendo aqui para a gente. O caju ainda não deu, ainda não teve a chuva para terminar de vingar a flor do caju. E isso provavelmente vai refletir na nossa coleta do fruto dele. Ou eu sigo a cultura tradicional como era e eu perco meu plantio de... Ou eu, né, sigo, eu me adapto à nova cultura e aqueles sinais fica só na história. Ah, antigamente a gente seguia sinais, mas não é mais o mesmo, né? Isso que é, para mim, é triste.
essa questão da seca, sabia que afeta, assim, na época, meio de junho, julho, agosto, é a seca forte, né? Mas não tão seca como esse ano, né? Não tão seca. E daí o gado abaixa o leite. A gente sempre tem essa expectativa que a gente entrega, né? Daí aumenta o preço do leite para nós, que é a época da seca, mas diminui a produção de leite, né? Daí o gado fica magro também, que nem a nossa renda, né? E nós tivemos esse ano que buscar recursos na cidade. Milho, essas coisas, tem que comprar na cidade. Algo que nós colhia aqui. Não precisava ter essa questão de buscar para fora. E aí o landi cai na florzinha da água, como ele é uma semente levinha, ele acaba boiando, então a gente pegava ele. Agora, a coleta aqui foi no chão, porque tá seco, na terra. E isso com certeza vai interferir na qualidade dessa semente, porque ela é uma semente recalcitrante, o landi, então se ele cai direto no chão, ele vai perder a água dele muito rápido. Que ele não vai estar ali no contato naquela água. Então isso vai acabar, que foi o que aconteceu com as sementes do meu pai, queimando o embrião, aquela massinha. Então ali no São José do Xingu já chegou a soja, né? Então eles estão usando veneno, jogando veneno lá. E ainda bem encostado com o nosso limite, né? E o rio ainda sai, atravessa essa roça de soja. E quanto mais eles estão jogando veneno lá, aí cai mais rápido na água. Os peixes estão ficando diferentes, né? O pessoal que pesca lá, os pacu, os outros peixes, né? Aí eles já estão entendendo que é por causa disso, né? Do veneno. Só de ver o peixe, quando a gente pega um peixe, é totalmente diferente daquele que a gente já via antes, né? Então todos esses peixes que a gente vê, a gente não come também, porque estão doentes. A gente não percebe no momento, né? Mas a hora que a gente vê, às vezes escutava o avião passando. A fazenda vizinha aqui, né? Que ela tem que fazer um contorno, escutava o avião passando. Lá. Uns dois dias depois você sentia que a planta murchava. A gente falava, será que é cupim, né? Não tinha esse conhecimento, né? Daí depois a gente começou a refletir um pouco, mas cupim, né? Ou veneno, né? E acabamos chegando numa conclusão que era o veneno. Porque nós arranquemos o pé da plantação para ver se o que era mesmo, talvez o cupim ele fica embaixo, né? Mas não era, não. E o cheiro ficava espalhando, porque é jogado em avião, né? E com esse vento aqui, espalha muito longe.
como meu pai disse, muitas espécies eu nem cheguei a ver, porque a gente nem encontra mais. Começar a se preocupar com o porquê que não veio a chuva, o porquê que aquele fruto não está como antes, ele está menor. E perder essa noção de que viver da natureza é impossível. Viver da natureza não é uma ilusão, é possível. Não é fácil, é como qualquer trabalho, só que o nosso trabalho é dentro da natureza. A gente tenta cuidar da nossa casa, que é a natureza. E muita gente não dá valor a isso, né? Tem horas. A gente fica pensando assim, né? Qual que é o sentido disso, né? Muita gente, né? Às vezes a gente mesmo fica pensando, o que, que lutar por uma terra, assim? A gente pensa, é a sobrevivência da gente, né? O futuro da floresta é essa consciência, né? Essa consciência de, né, de preservar, de reflorestar. A gente pode fazer roça? Pode. A gente pode usar recursos naturais? Pode. A gente tem que repor esses recursos, né? Não só no Moigu, não só na rede de sementes, não só no assentamento tal, não só na cidade tal, mas tem que ser feito na escala grande, né? Todo mundo tem que ter essa consciência. Eu tenho que moldar o futuro. Eu tenho que desenhar como que tem que ser o futuro. Não o futuro escolher como que ele vai ter que ser, né?